Olá, você que acompanha o nosso portal tvprefeito.com. Nesta sexta-feira, 4 de outubro, a Prefeitura de Duque de Caxias, em parceria com a Secretaria de Trabalho e Renda, está aqui na Praça do Pacificador, realizando uma ação para facilitar a vida das pessoas que estão necessitando de um emprego. Olá a todos, eu estou aqui representando a Secretaria de Trabalho, Emprego e Renda, estou como subsecretário ao lado do meu secretário Fábio Tenório Cavalcante, parabenizar o prefeito Washington Reis, que nos deu todo o apoio para esse grande evento. Hoje, aqui na Praça do Pacificador, nós estamos com emissão de carteira e as pessoas pegando elas na hora com a documentação, ok? Estamos com toda a isenção cartorária, estamos com a parte da cursos e novos, e estamos aqui atendendo toda a população, o sistema Cine do Estado. Foi uma parceria que foi feita entre a Secretaria de Trabalho, Emprego e Renda de Duque de Caxias, mas a Secretaria de Estado do Rio de Janeiro. Agradecer e mandar um abraço para a subsecretária Ana Haste, ao pessoal do Leão 13, que está nos dando todo o apoio. E eu quero aqui, mais uma vez, parabenizar e agradecer o meu prefeito Washington Reis, ao meu deputado estadual Rosenberg Reis e o deputado federal Gutenberg Reis e ao meu secretário Fábio Tenório Cavalcante por dar essa oportunidade de nós trazermos aqui todo esse evento para essa população carente. Eu sei que não atenderá todos, mas nós vamos fazer o máximo de atendimento possível. Por isso eu quero agradecer a vocês esse trabalho. A Secretaria de Trabalho, Emprego e Renda, ela funciona na Avenida Brigadeiro Lima Silva, número 23, em frente ao Hotel Luxemburgo, fica ao lado da Secretaria de Serviço Público. Ali nós funcionamos de segunda a quinta-feira, das 9 às 15 horas, para todo o atendimento. Aqueles que, porventura, não conseguirem o atendimento aqui, pode me procurar, Celinho da Saúde. Nós estamos ali todos os dias, a partir das 9 da manhã, para dar toda a orientação e fazer a população de Duque de Caxias tentar encaixar dentro do mercado de trabalho e a documentação necessária. Eu quero aqui só reiterar as palavras do meu subsecretário e fazer um agradecimento pessoal a ele, que é o melhor subsecretário do município, a pessoa mais atuante que um secretário e uma prefeitura pode ter. Deixar o meu agradecimento ao meu prefeito Washington Reis pelo apoio, pelo empenho, pela cobertura que nos dá em todos os eventos. Ao deputado federal Gutenberg Reis, ao deputado estadual Rosenberg Reis, à Secretaria de Estado de Desenvolvimento e Trabalho, em especial a subsecretária Ana Hastes, a parceria que está sendo feita para que a população consiga ter acesso aos serviços essenciais. Hoje, nós estamos muito felizes porque esperávamos um número de pessoas e ele está 5 vezes maior. Nós vamos conseguir devolver à população os impostos que são pagos. Hoje é um dia muito importante aqui na nossa cidade. Prefeitura na praça, né, trazendo vários serviços aqui para a população. Nosso prefeito Washington Reis está de parabéns, nosso secretário de trabalho Fábio Tenório, nosso subsecretário Celinho. Estamos aqui com o TRE, também com a Fundação Leão 13 para tirar documentos, certidão de nascimento, identidade. O TRE para fazer a biometria para quem ainda não fez. Estamos aqui com o ônibus da carteira de trabalho, que também é importante, também com um balcão de emprego. A administração pública, né, na verdade, o órgão público, toda vez que ele se faz presente nas ruas, é muito importante, que aqui é o centro da cidade, é o local onde todos os munícipes de todos os bairros passam e tem a oportunidade, né, de desenvolver aquela atividade de cidadania que esteja precisando, é um documento que precisa, é uma orientação jurídica, a OAB também está aqui. Então, isso é muito importante, né? São os administradores saírem dos gabinetes para vir para as ruas atender a nossa população, e o prefeito Washington Reis faz muito bem isso, até porque ele todos os dias acorda cedo, vai para a porta do hospital e ele quer, né, sua assessoria na rua atendendo a população, e nós estamos aqui fazendo isso. Hoje nós tivemos aqui na Praça do Pacificador uma grande ação junto com a Secretaria Municipal de Trabalho, Emprego e Renda, onde diversos serviços foram oferecidos à população. A Fundação Leão 13, que hoje realizou aqui a isenção cartorária para carteira de identidade, cartão de cidadão, hoje estiveram aqui.
certidão de nascimento, certidão de óbito, tudo isso serviços gratuitos oferecidos para a população de Duque de Caxias. Tá? Hoje a OAB ofereceu serviços de orientação jurídica, tudo isso gratuito. Secretaria Municipal de Meio Ambiente, que distribuiu plantas para a população. A I9 verificou a pressão de toda a população de Duque de Caxias. Quem passou hoje pela Praça do Pacificador foi atendido com excelência. Então fica aqui o nosso agradecimento à Secretaria Municipal de Trabalho, Emprego e Renda, ao Cine, parceiraço nosso, que hoje fez a verificação de oportunidades de emprego, TRE, Cruz Vermelha, Defesa Civil. Então a gente agradece a todos esses parceiros que hoje conosco estiveram nessa ação.